gente. Mais um vídeo. Agora não é da madrugada não, tá? Da noite. Eu vou fazer, ao invés de fazer no liquidificador, eu vou estar fazendo um sabão. Esse Omo Total. Tô marcando aqui. Meio litro. Vamos ver se eu não ultrapasso. Porque eu fiz ele no liquidificador só com meio litro de óleo. Corretíssimo. Então eu vou fazer ele aqui, tá? Na bacia. Também estou aqui com a PET. Poderia optar. E optei. Então nós vamos colocar aqui agora. O Omo Multiação. ml, aqui tem 100 ml, tá? E vou colocar 2 colheres, essa aqui é de sopa, gente, tá? Ó, de Omo, lavagem perfeita, certo? Vamos mexer, simplesmente mexer. Vou colocar aqui, gente, já. Vou botar o corante. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Eu não lembro da outra receita quanto que eu coloquei. Sei que ficou bem azul. Obrigada, filha. Vou dissolver agora a soda. Vocês possam ver, 100 gramas com 200, nem 200, ó, botei 150 só, tá? De soda. Água. 150 de água com 100 gramas de soda. E vamos dar continuidade aqui ao nosso corante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, perdi a conta. Eu acho que no outro eu coloquei 30. Colocando antes da soda, André, porque a gente coloca a soda rapidinho, o sabão entra no ponto. É vapt-vupt. Eu não quero ele muito escuro não, tá, gente? Porque aí fica parecendo aquela coisa artificial, não muito, né? A gente sabe que não é o Omo verdadeiro já, né? Mas se a gente colocar muito azul, aí até sufoca. Então vamos colocar aqui, ó, a soda agora, tá? Só meio litro de óleo, tá, gente? Não esquecer não. Se você não tem, vou repetir. Batedeira, mixer, não tem. Uma colher de pau, não tem a bacia, não tem um balde. Aí você pode transferir para uma garrafa PET, ou você pode fazer dentro da garrafa PET. Pode sacudir e colocar os vasilhantes, tá? Ó, a garrafa PET está aqui. Eu prefiro fazer logo com mixer. Por que eu prefiro fazer logo com mixer? Porque aí eu não vou ocupar tanto tempo, tanto espaço de vídeo. Eu não quero demorar com os vídeos.
Então, eu vou dar só uma batidinha aqui, tá? Ficou quase igual ao liquidificador. O liquidificador eu achei que tinha ficado com um aspecto assim meio áspero, né? Vamos colocar aqui nas forminhas, tá? Tô mexendo já, ó. Olha. Eu pensei que tivesse ficado com aquele aspecto por causa do liquidificador, mas não. Pelo que estou vendo, é assim mesmo. No outro que eu fiz pelo liquidificador, deu também 3 potinhos, tá? Então, como vocês viram, bem pouquinho. 2 colheres só de sabão em pó. Eu coloquei uma, mas você pode colocar o que você quiser. E daqui, gente, vai sair, tá? 3 litros você pode, daqui você pode fazer pasta e você pode fazer o sabão líquido, se você quiser, tá? É só dissolver essas barrinhas aqui em água quente. Não precisa acrescentar nada, vocês vão ver que coisa linda. Linda, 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 linda. Vocês vão ver porque eu já fiz o vídeo. Aqui eu estou fazendo o vídeo agora, batendo na mão. Fiz no liquidificador. No liquidificador eu achei até que a aparência ficou, parecia que não tinha ficado muito boa, mas pelo que eu tô vendo, ele é assim mesmo, tá? Então, ó, ele vai ficar até um pouquinho ásperozinho. Agora vou tirar uma foto da gente pra ficar com essa fotinha bonitinha. Né, meu amor? A gente pode tirar uma foto, não pode? Pera aí. Deixa eu limpar aqui pra não ficar sujo. Vamos lá. Ó. Baixa, baixa. Então, gente, um beijão pra vocês. Bom dia, gente. Estamos aqui com o resultado, mais uma vez, né? Uma receita repetida, porém feita de forma diferente. A primeira eu fiz no liquidificador e essa eu bati na bacia, tá? Para que as pessoas possam saber que elas podem fazer de forma diferente. Aquelas que não têm o liquidificador, aquelas que não têm a bacia, tem a garrafa PET, tá? Então eu vou estar fazendo assim, variado. Me foi pedido para fazer, não pode fazer na bacia? Foi essa pergunta que me colocaram. Então eu já resolvi responder logo, porque é uma receita fácil de se fazer e boa para vender. Eu, quando vi a primeira vez, e assim meio áspero, pensei que fosse defeito, mas não, eu fiz também na mão e ficou assim. Então aqui ou a gente dá uma lixadinha, ou se a pessoa não se incomodar, a gente pode vender assim. Mas isso aqui tem jeito, não é defeito, tá? Então, a alegria do Senhor é a nossa força. Então, vamos levantar e começar. Então, aqui, ó, ele foi feito, é o omo total, tá? Que eu fiz com um omo líquido, multiação. Esse potinho aqui é muito melhor, gente, descobri.
Nem passei óleo, não passei nada, ó. Presinho aqui. Olha que beleza. Agora olha isso aqui, ó. Olha o bumbum dele, ó. Muito bom, né? Todos eles vão ter que levar o tapinha pra chorar. E depois eles vão pra galera, tá? Esse aqui a vizinha já veio buscar ontem, mas ainda não tava pronto. Já vai pra ela já. Então, gente, tá aqui mostrando a vocês que vocês podem fazer na garrafa PET, na bacia e também no liquidificador. Da mesma forma vai ficar. O outro eu já fiz até o sabão líquido, que já coloquei até para vocês aí, tá? Então, vamos tirar uma foto. Vamos montar aqui uma coisa bem bonitinha pra gente fazer a foto do nosso babãozinho, tá? Vamos lá? Deus abençoe vocês, mais uma receita, tá? Muito obrigada por toda a compreensão, obrigada por quem orou por mim, que ontem foi o dia dos meus exames. E está tudo bem, gente, comigo, graças a Deus. Depois eu vou gravar o vídeo, tá? Está tudo bem. Então, louvemos ao Senhor. Beijos.